sagrado. Ouvi as suas preces, Stefan. Pode voltar seus olhos para mim. Tenho feito o possível para que suas palavras sejam cumpridas, senhor. Sei disso. Também sei que às vezes tem dúvidas. Sou humano, portanto imperfeito. É que se passou tanto tempo desde... O tempo não existe. O que há é a ordem natural dos eventos. Há o nascer e o crescer. E agora haverá o conquistar e o comandar. Ricardo, o meu filho logo irá abraçar seu destino. Com seu apoio, Stefan, a nossa igreja se tornará a maior, a mais seguida e adorada por todo o mundo. Quando? Você saberá. Prepare-se. O caminho começa a ser traçado.